Vai,
machucou? Tira o protetor. Tá melhor nesse tipo de lutar. Tá dando um jogo dele, né? Mas meteu o chip e asfalto, bater também na distância. Mas não se esquece o joelho agora. Quando ele tiver cansado, você cruza, tá? Beleza? É. Ô, Baiano, Baiano. Daí. Chico pra. Agora passa o prato e passa o prato. Excesso. Baiano, segura o prato. Pode pôr. Pode pôr. Round! Luta!
Só o ponto, volta e rebola. Ah, eu continuo me batendo. Vamos ver? Empate!